Amiga do futebol árabe. Mais uma tática, tática 4, 3, 1, 2, uma tática boa para todos os times. Se você é novo por aqui, se inscreve, não se esquece de deixar o like para esse vídeo chegar para mais pessoas que gostam de Soccer Manager, claro, ative aí todas as notificações. Mandar um salve para Rafael e para Heitor da Silva. Heitor, sempre que você for testar uma tática ou não, sempre que você for ver um vídeo de tática, sempre observa se a pessoa testou aquela tática e por quantas temporadas ou quantos jogos, enfim, a pessoa testou aquela tática. Porque, lógico, tática dá muita visualização, então muita gente acaba fazendo clickbait. Nas minhas táticas, eu sempre indico os times para qual tipo de time é, e claro, é sempre bom assistir todo o vídeo justamente para você saber aí em qual tipo de time você pode aplicar aquela tática, em qual tipo de time você pode usar aquela tática. Resolvido o problema da galera que quer ser membro do canal, mas não tem cartão de crédito. Bem simples. Faça um Pix com essa chave que vai aparecer. E claro, R$ 2 por mês você participa ali no grupo. Claro, você terá vantagens em qualquer tipo de evento, qualquer tipo de sorteio e por aí vai. Você vai entrar no grupo, mandar aí, fazer seu depósito nessa chave aí pelo Pix e pronto, você já será um membro. E claro, como eu falei, terá vantagens e pode saber coisas do canal, séries, modo carreira, etc., com antecipação. Mais uma vez eu trouxe, estou trazendo aqui mais uma tática objetiva, mais uma tática segura, mais uma tática aí traiçoeira, onde você perde na posse de bola, porém chuta mais do que o seu adversário, dá para golear de vez em quando. É uma tática aí que dá para usar em qualquer time fraco, médio e forte. 38 jogos, 34 vitórias, 2 empates, 2 derrotas, 119 gols marcados, 27 sofridos, saldo de gol de 92, 104 pontos. Esse foi o nosso desempenho na liga. Na artilharia, tivemos ADM com 34 gols, Dembélé com 23 e João Pedro com 22. Aqui um desempenho muito bom de 84%, 5 empates, 4 derrotas, 47 partidas vencidas. Só não ganhamos a Champions porque a Champions ainda não temos time para ganhar a Champions. Mas mesmo assim eu caí nas quartas de final da Champions, foi bem longe. Nessa parte aqui não coloca nada. Bom, é claro que esse Lyon aqui é de um modo carreira, então fique atento aí para não perder os episódios desse modo carreira reconstruindo o Lyon, hein? Fique ligado. Aqui está ela, 4, 3, 1, 2. Guarda-redes, 2 destruidores, 2 laterais atacantes, 3 volantes, 3 meias combativo, um organizador avançado e 2... General Farrar. Amplidão normal, mentalidade atacante, ritmo normal, fluidez da formação, disciplinado, ritmo de trabalho normal. Isso se o seu time for bem fraco, a criatividade pode deixar normal. Mas como meu time não é tão fraco assim, pode ser criatividade negrito. Passe longo por ambos os flancos, rematar sempre que possível, jogar cruzamento rápido e sim. Todo o campo duro, normal, não e normal. Configurações aí bem interessantes, daquele jeito. Defensivo e ofensivo, muito objetivo, traiçoeira, etc. Muito obrigado por ter visto esse vídeo até aqui. Fui até a próxima. Tamo junto.